E aí, vamos para mais uma missão do. Opa! Vou pegar aqui. Cara, que buildinha pelona, velho. De arco. Rapaz do céu. Muito boa quando você usa a concentração. E aí que eu nem tô usando os. Claro que é. Vai lá pra cima. Mano, que da hora, velho. Essa build, mano. É, usa concentração, três flechas, três flechas, três flechas, velho. Pela ação, cara. Ia ficar carregando. Se nos rendermos ao Império Mongol, um monge espalhando a palavra dos mongóis. Vou dar um fim nisso. Vamos obter paz e prosperidade. O povo do Oeste sabe. Ó, mudou. Foco. Podemos ter essa paz ao seguir a vontade divina por meio de seu mensageiro. Marte, todos que se oferecem ao Império Mongol, Ó. ajoelhem-se e agradeçam. Ó. Ó. Olha. Credo, gente. Nada a ver. Nada a ver, absurdos. Você é o fantasma. Absurdo, você louvava os mongóis. Eles pagam bem pelos seus serviços. Se recusarmos, eles nos matam. Sei, mas viu? O irmão do guardião vai mudar isso. O que sabe sobre o Norio? Ele vai nos ajudar a vencer. Posso levar você até ele? Dá até pra mudar, como dá, tá dando tiro na cabeça, pode pôr aqui. Eficiência, eficiência. Por aqui, senhor. O Norio sabe que você ajuda os mongóis? Até reconquistarmos o Templo do Cedro, ele nos disse para cooperar, para não suspeitarem de nós. Não parece coisa do Norio. Sério? Mas você inspira tudo o que ele faz. Ele sempre fala que aprendeu com o fantasma. Porra, você é um traíra do cara, tá certo. Malandragem. Trouxe o fantasma! A maioria vai atacar o portão principal. Norio está lá dentro com Chamem outros. A atenção deles. Vamos mandar pequenos grupos para cada lado. Se escondam nas árvores. Lord Sakai. Pessoal, preciso falar com Lord Sakai a sós. Chegou bem na hora. Por aqui. Disseram que você quer retomar o Templo do Cedro. Andamos treinando bastante. Eles estão prontos. Reconheço alguns aqui. De Akashima. Mandei mensageiros para o Templo Kushi, mas ninguém veio. Depois de tudo o que fizemos. Podemos libertar o Templo do Cedro sem eles. Mano, é a build mais ladrona que tem, cara, praticamente, mano. Não tem jeito.
Tira 3, mata, recupera tudo a estamina lá da concentração. Aí volta, mais 3, mata, ah, recupera, fez, mais 3, mata. E tem mais 40% de. Mano, por que tem que ter coisas? Muito inimigo, pan. O templo do Cetro pode ser uma luz para toda a Tsushima. Todos que participarem do ataque estarão levando a esperança. Não podemos fazer isso sozinhos. A vitória tem que ser deles. Quando partimos, Norio? Ao amanhecer, senhor. Vamos ao Templo do Cedro com o fantasma! Quando você conquistou o Castelo Kaneda, fez isso sem os samurais. Deve ter tido muitas dúvidas. Não sabia se éramos capazes até conquistarmos Kaneda. Me sinto assim sem meu irmão e os homens dele ao meu lado. Queria que o Enjoy estivesse aqui. Está em espírito. Você tem apoio, Norio. Eles se lembram do Guardião. E sabem por que vamos ao Templo do Cedro. Eles têm sorte de você lutar por eles. É melhor sair da estrada. Por aqui. Mano. Com esse arco e flecha, mano, eu vou passar o serão em todo mundo. Brincando. Estão fazendo algum monge de refém? Não. Por isso disse pra colaborar. Reduzir o risco quando atacarmos. Boa ideia. Estamos perto. Respira, Norio. Não vai lutar direito se não controlar o fôlego. Como percebeu? Eu o conheço bem, meu amigo. Você nem lutar, só senta, fi. Porra, onde tá indo, caralho? Norio, e o fantasma? Viemos o mais rápido possível. É bom ter o Templo Kushi conosco. O Templo do Cedro, Akashima e Kushi estão unidos. Vai atacar pelo portão principal? Sim. Distrai os mongóis enquanto os outros atacam pelos flancos. Onde quer que eu fique? Senhor, embora seja o meu plano, você deve lutar como julgar melhor. Todos vocês, me sigam. Deixa com o pai, velho. Deixa com o pai. O pai, fi. Relaxa, vocês ficam aí, ó. Nenhum de vocês morrerá hoje. Todos viverão para sempre na história. Eu não vou nem ver o que aconteceu. É pânico, fi.
Vai! Filho da puta, entrou na frente. Ah, mano, que da hora essa build. Puta que pariu, a população tá. Caralho, muito apelona, velho. Da última vez em que estive aqui, meu irmão, Ruth, o Abade, estavam todos vivos. Agora podem começar a reconstruir. Vamos ao salão principal. Tenho que ver se os mongóis não fizeram nenhum estrago. Por aqui, senhor. Noryu! Lorde Sakai! O que houve? Não entrem no salão principal. Se recomponha! O que quer que os mongóis tenham destruído, podemos reconstruir. O salão parece bem por fora. Nada quebrado ou roubado. Noryu. Enjo? Está vivo? Quando o tiraram da vala, pensei que... Os mongóis prometeram poupar você. Se eu contasse tudo... Estou aqui, Enjo. Está tudo bem. Contei a eles sobre o Abade. Ruchi, Kushidera e Akashima. Não importa. Noryu, eu resisti para ver você. Mas não posso viver assim. Claro que pode. Por favor, irmão. Por favor. Lorde Sakai, nos dá um minuto. Claro. O nome dele é Harcho, o que queimou meu irmão e mutilou seus membros. Esse Harcho, ele também morreu? Ainda não. Noryu, seu irmão era o guardião. Ele morreu como herói. Não, não morreu. Posso descobrir onde esse mongol covarde está.
mas preciso da sua ajuda. Você terá. Tirou a mão do cara, mano. Sacana. Quando a neve passar, faremos o funeral.